Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E galera, saiu aí a versão em português do PUBG Mobile, né? A versão do Battleground Mobile aí, agora em português. Aí ficou, tá bem mais da hora para jogar, galera. E o pessoal tem me pedido no WhatsApp aí pra mim ensinar, instalar o um emulador. Ah, meu celular não roda e tal, então tem a opção de emulador. Eu mesmo tô jogando no emulador, jogo no iPhone, que meu celular é iPhone, mas jogo mais no emulador porque o emulador emula o Android, né? Então eu jogo mais no emulador, mas eu também jogo no iPhone. Mas o meu iPhone roda, mas tem muitas, sei lá, muitos inscritos que tem um PC que até roda o jogo, mas o celular não roda. Então esse aqui é a versão mais leve. Eu vou ensinar vocês a instalar o emulador e o jogo, a versão mais leve para você estar podendo jogar o PUBG Mobile no computador de vocês, tá bom? Essa versão aqui, galera, a gente vai instalar o BlueStacks, tá? Eu vou deixar o link na descrição, vocês vão entrar no link, vai vir pra cá. Aí vocês vão clicar aqui, ó, pra baixar, vai começar a baixar. Eu já baixei o meu aqui, ó, vocês clicam aqui em baixar. Como eu já baixei para adiantar o vídeo aqui, o meu já tá baixado, tá bom? É só clicar aqui que vocês vão abrir e vão pra pasta onde baixou o jogo. Por acaso, o meu tá aqui na área de trabalho, eu vou dar dois cliques nele aqui e vai começar a instalar. Galera, daqui pra frente ele é muito rápido para instalar, tá? Daqui pra frente é só ir adiantando até terminar de instalar. Você coloca, clica em instalar agora, ele vai instalar o jogo, galera. Quando você, depois que você instalar o jogo, ele vem com o teclado mapeado, tá? Lembrando que também dá para você colocar controle, se você prefere jogar no controle, mas se você prefere jogar no teclado, já vai estar com o teclado mapeado. Bom, galera, eu vou cortar aqui e assim que eu terminar de instalar aqui, eu volto. Bom, molecada, tô quase terminando de instalar aqui, beleza? Agora você dá concluir, aí vai abrir o emulador. Lembrando, galera, você vai ter que ter uma conta aí do Google, tá? Um Gmail aí para você acessar. E você pode usar o Gmail do seu próprio celular, ou você pode criar um e-mail. Se você não quiser usar do seu celular, cria um e-mail alternativo, tá? Assim que começar, que o emulador iniciar, ele vai pedir para você colocar esse e-mail e senha, que é para você ter acesso à Play Store, tá? Para você poder comprar ou baixar jogo lá, se você não. Até que se você não colocar e-mail, você não vai conseguir baixar aí a versão do PUBG Mobile, tá? Ainda na versão em BR, tá? Em BR, não, em PT, nem PTBR também. Ó, beleza, chegou aqui, ele vai dar essa aqui. Você vai avançar e você vai colocar o seu e-mail e senha. Eu vou cortar aqui, assim que eu colocar meu e-mail e senha, eu volto. Então, galera, terminei aqui, ó. Agora, esse é o emulador. Eu vou vir aqui, ó, no início aqui, vocês vão ver aqui meus aplicativos. Eu vou vir aqui e vou entrar na Google Play, na Play Store, né? Aqui, ó, em cima aqui, tá vendo? Meus aplicativos. Eu clico aqui em meus aplicativos. E agora eu venho nesse ícone aqui, ó. Nesse primeiro ícone. Vai aparecer esse joguinho aqui que eu não sei o que é, ele instala sozinho, mas você aperta nesse primeiro e aqui você entra na Play Store. E aqui, galera, ó, o PUBG Mobile ele já apareceu aqui em primeiro, mas se não aparecer para vocês, você escreve aí PUBG Mobile, que já vai aparecer em primeiro aí para vocês. Feito isso, é só colocar aqui para instalar, vai ser média aí de uns 600 e quase 700 MB, vamos ver aqui. Já vai aparecer aqui, ó lá, 690 megas. E ele vai demorar aí, questão independente da internet. Na minha internet ele demora uns 15 a 20 minutos aí para instalar, ou nem isso, beleza? Eu vou cortar aqui, galera, e assim que eu terminar de instalar, eu volto. Assim que ele, aqui é normal, ele vai instalar e já vai aparecer. Ele vai terminar de fazer o download, vai instalar e já vai aparecer para você abrir o jogo, tá? Então eu vou dar aquela cortada marota e volto assim que ele terminar. Aí, galera, ó, terminou de instalar, né? Agora eu vou abrir aqui o aplicativo. Tá vendo? Ele vai dar isso aqui, ó. Esse jogo suporta o modo Battle Royale. Então eu vou dar um OK. Começar a jogar. Beleza, galera. Aqui, ó, a princípio ele vem pré-configurado. Você não precisa mexer em nada, tá? Aqui começou, ó. Começou o jogo. Eu não vou entrar com o Facebook. Eu vou entrar com um outro usuário qualquer. Mas se eu quiser ver o mapeamento, ó, eu coloco aqui, ó, abrir mapeamento. Tá vendo? Vai abrir o mapeamento, o jeito que ele foi configurado, tá? Que os botões que eu vou usar, ó, para andar, WS, papar no teclado, para mirar com o mouse, atirar, enfim, tudo essa treta aqui. Agora o que que eu vou fazer? Eu não vou mexer aqui, que já tá salvo. Se eu quiser, é só, se eu quiser mudar, por exemplo, deixa eu só falar para vocês aqui um negócio. Se eu quiser mudar alguma letra, tipo A, por exemplo, eu quero mudar alguma outra coisa. Ah, não quero que. Por exemplo, aqui é o paraquedas, por exemplo. Não quero que ele fique no E. Aí eu vou pegar, vou clicar aqui em cima. Em vez de colocar E, eu coloco outra letra, né? Eu vou deixar no E porque
eu vou deixar como tá padrão, que eu prefiro assim, entendeu? Então beleza, aí depois vem aqui e clica em salvar, básico. Agora o resto é só clicar para jogar e jogar, molecada. Vou mostrar para vocês opções de gráfico, essas coisas assim, para quem tem um PC mais fraco, aí você baixa o gráfico. Mas é simples assim, é só seguir os passo a passo do vídeo aí, que vocês vão conseguir jogar o seu Battleground aí no seu celular tranquilo, cara. Esse jogo tá muito bom, eu gosto muito de jogar esse jogo, mano. Eu jogo ele no iPhone, porque é o meu iPhone, mas aí eu instalei o emulador para mim jogar no Android. Aqui, galera, tá... Como que eu posso falar para vocês, ó? Se você for jogar no baixo, no médio ou no alto, que é os gráficos, tá? O meu, ele já, por padrão, ele já foi pro alto. Mas você pode isso. Ah, meu PC é fraco. Você coloca o gráfico aqui no baixo e você vai jogar. Vai dar pouca diferença. Não vi uma diferença gritante assim entre jogar no baixo e no alto, tá bom? Beleza? Então entendi. Feito. Deixa eu fechar isso aqui. Eu vou jogar uma partida. Vou só começar uma partida pra vocês verem que tá certo. Ó, lembrando que eu aperto F1 aqui, galera. Eu consigo movimentar com o mouse. Se eu não apertar F1, eu tenho que ficar segurando o mouse para rodar. Então eu aperto F1, aí eu já consigo mirar e atirar com o mouse, beleza? Agora eu vou clicar aqui em jogar. E pronto, galera. Só vou começar uma partida só para mostrar para vocês que tá certo. Vocês querem jogar na tela cheia, é só colocar aqui full screen e o jogo tá rodando, galera, tá rodando liso, tá? Nesse aqui eu já tinha instalado ele, eu desinstalei para fazer o tutorial para vocês, mas tá rodando liso, ó. Aqui, ó, tá com o meu, tá com o gráfico no máximo. Eu aperto aqui, F1 aqui, e eu já vou estar batendo no mouse, mirando no mouse, que não tem uma arma aqui. Vamos ver se a gente acha uma arma. Eu achei que não vai ter uma arma, cara. Tem nenhuma arma aqui, não. É, deu uns lagzinhos aqui, mas é normal. Isso aqui às vezes é da internet mesmo. E aí, galera, ó, ping com 170. É um dos menor ping que eu já joguei. Eu não vi aqui que servidor que tá, mas né, deve ser, não. Não sei se ele tá em servidor BR. Acho que não, né? Deve ser Norte América o servidor. Mas enfim, galera, tá aí. Battleground funcionando pra vocês. Se quiser instalar aí, instala. Se quiser jogar comigo depois, eu vou estar fazendo uma live qualquer hora. Hoje ou amanhã, vou estar abrindo uma live aí pra gente estar jogando um Battleground. Beleza, galera? Vou ficando por aqui. Grande abraço. Fiquem com Deus e até mais.